Cara, que eu tô com um problema sério com essa VAP aqui, ó. Essa máquina de alta pressão, né? Não é VAP. Cara, sempre quando a gente coloca o engate rápido ali, ó, com a pressão da água, por ser muito, aqui a água tem muita pressão, daí ela fica estourando. Aí quando estoura a mangueira, dá um banho na gente. Então eu tenho que substituir esse engate rápido, sei lá, tipo, por um de ferro, talvez. Preciso resolver logo esse negócio porque é ruim ficar sem usar ela.